Quem bate será batido, diz a regra milenar. Neste rude cotidiano, não esqueça de aprender que a vida é feita pra viver, não foi feita pra sofrer. E se o irmão ainda sofre, corra pra trocar de tom. Esse tom que tudo toca é o nosso jeito de viver, é o nosso modo de olhar a vida que ganhamos nós, a vida que Deus nos deu através dos nossos pais. Sejam sempre respeitados, ó Senhor, irmãos e pais. Não esqueça, sobretudo, que os nossos dias fazemos nós com o bem que praticamos em favor do nosso irmão. Quem bate será batido, diz a regra milenar. Neste rude cotidiano, não esqueça de aprender que a vida é feita pra viver, não foi feita pra sofrer. E se o irmão ainda sofre, corra pra trocar de tom. Esse tom que tudo toca é o nosso jeito de viver, é o nosso modo de olhar a vida que ganhamos nós, a vida que Deus nos deu através dos nossos pais. Sejam sempre respeitados, ó Senhor, irmãos e pais. Não esqueça, sobretudo, que os nossos dias fazemos nós com o bem que praticamos em favor do nosso irmão. Não esqueça, sobretudo, que os nossos dias fazemos nós com o bem que praticamos em favor do nosso irmão. Quem bate será batido, diz a regra milenar. Neste rude cotidiano, não esqueça de aprender que a vida é feita pra viver, não foi feita pra sofrer. E se o irmão ainda sofre, corra pra trocar de tom. Esse tom que tudo toca é o nosso jeito de viver, é o nosso modo de olhar a vida que ganhamos nós, a vida que Deus nos deu através dos nossos pais. Sejam sempre respeitados, ó Senhor, irmãos e pais. Não esqueça, sobretudo, que os nossos dias fazemos nós com o bem que praticamos em favor do nosso irmão. Quem bate será batido, diz a regra milenar. Neste rude cotidiano, não esqueça de aprender que a vida é feita pra viver, não foi feita pra sofrer. E se o irmão ainda sofre, corra pra trocar de tom. Esse tom que tudo toca é o nosso jeito de viver, é o nosso modo de olhar a vida que ganhamos nós. A vida...